Brasil, do Mar Brasil, Rodrigues do Hip Hop. Daí o Aeta vai com a mente, sentado em cima da mulheta. Uma grande disputa, final, fica de lado, reserva o Hip Hop da Califórnia. Estou guardando a avaliação dos nossos juízes. Vocês vão poder perceber no replay que ele tocou no touro. Ele tocou no touro depois